Pode acreditar! Se não for o Jair, já é o Jair, já é! Brasil! É o capitão do povo! Se não for para agradecer, porque tudo é por ele, é por Deus. Levanta a mão que tem fé em Jesus e vocês vão orar a oração que o Pai nos ensinou, com os braços erguidos para o nosso país, para a nossa pátria, porque nossa bandeira sempre será verde e amarela, e aqui nunca será um comunismo e sim uma democracia. Pai nosso, do céu.